é do Sérgio de Apucarana. Senhor, qual a sua opinião sobre o movimento feminista? Movimento feminista? Depende do ângulo que se olha. Existe um movimento feminista legítimo, onde as mulheres se reúnem, comungam em pensamentos, muitas vezes umas distantes das outras, mas com o mesmo ideal, o mesmo pensamento, onde elas deixam aflorar e administram os instintos maternais. Existem os outros movimentos ditos feministas, onde elas, de uma certa forma, estão se despojando ou aceitando despojar-se da feminilidade. Estão se vestindo de forma estranha, estão seguindo certos rituais, estão tentando aderir a essa nefasta ideologia do gênero. Então, este movimento, este é prejudicial, é contra as mulheres. Se eu pudesse dar um conselho para as mulheres, que na minha ótica todas elas são minhas filhas e minhas mães, é assim que eu as amo, eu diria para todas elas: sede mulher, assumi vossa natureza, segui as instruções cosmológicas, místicas que vem do Pai. Não deixe de ser o que a Mãe Natureza te propiciou. Siga sendo como tua avó, tua bisavó, pelo menos no que concerne aos bons costumes, às adaptações da Mãe Natureza. Eis que eu diria. Nada contra todos os movimentos que existem, e sim tudo contra todos os movimentos que prejudicam a saúde e o bem-estar das pessoas. Sejam eles feministas, homossexualistas, de gênero, qualquer movimento que venha prejudicar a ordem natural, que venha prejudicar a natureza do ser humano, sou contra. Sou contra da parte do meu Pai, mas eu compreendo e sei que existe. Sei que existe, por incrível que pareça, pasmem, com o consentimento de Deus. Que nada acontece na Terra sem o consentimento de Deus. Então são coisas que acontecem para fins de purgação. Quando uma pessoa adere a uma ideologia que venha afetar o neurometafísico sistema negativamente, ela estava vulnerável, ela estava desamparada, ela não tinha a bênção do Altíssimo. Então quando eu digo que nada acontece na Terra sem o consentimento de Deus, é que nem todos conseguem estabelecer uma simbiose com o Pai, estabelecer um canal para receber a bênção dEle. Muitos procuram por maneiras, caminhos errados, e eu insisto em dizer a todos os que me ouvem: não tem luz no final do túnel. A luz está no teto do túnel. Ou seja, se tu quiseres a luz, quiseres estabelecer uma simbiose com o Pai, então tu ergue teus olhos bem abertos, mira o infinito, então ora ao Pai, como eu já ensinei há 2000 anos. No quarto, com a porta fechada de preferência, que é para ninguém interromper o teu colóquio sublime com o eterno Senhor da vida. Tenho em todos a minha paz. Ó Pai, eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, das culminâncias do teu reino, do trono do teu poder, do alto do qual teus olhos temíveis tudo descobrem, tudo bem. Abençoe teus filhos com saúde, luz e justiça, porque tua é toda glória para todo sempre, ó Pai, que eu passe com todos os meus filhos. Até sábado, até sempre. henricristo.tv, inscrevam-se lá. E acessem www.henricristo.org.br ou henricristo.net, onde Henri já respondeu mais de 400 perguntas e onde está disponível o livro Despertador Explosivo, volume 1 e volume 2.
Henri Cristo, todo olho o verá. Bora lá, internet acessar, sábado de manhã, e ao vivo falarás, se você entender.